Copa do Mundo, amigo. Hoje é dia de jogo do Brasil. Tô tomando um café reforçado aqui, que hoje promete. Aqui na Rússia são 11h30 da manhã. O jogo será às 15 horas e eu não sei o que será de meu filho. Bom, é que a gente tá começando mais um episódio do Tá Russo. Estamos aqui subindo a escada rolante, já pertinho do estádio. Torcida da Costa Rica também chegando, já tem brasileiro, costarriquenho, tem tudo aqui. Olá. Olá. Costa Rica. Aí, ó. Não sei se é rica, mas que é bonitinha, é, né? Vamos lá. Mas estamos aqui na estação de trem, metrô novinha. Já estamos chegando na Galera do Brasil aí atrás aí, Galera do Brasil. Tá desanimado, né? Mas vamos lá. Bom, a gente tá chegando aqui agora, saindo da estação de metrô, indo pro estádio direto. Esse é o novo estádio do Zenit, o time aqui da Rússia. Ó a caralho tal, é a caralho tal, é a caralho tal, é ali, ó. Tá vendo aqui? Olha o tamanho, meu irmão. Vixe Maria. E aqui o estádio do Zenit, onde o Brasil joga hoje, aqui em São Petersburgo. E o Tá Russo, claro, trazendo vocês pra dentro do estádio. Vamos nessa, chegamos. Agora é só ganhar, hein? Paguei a promessa aqui, ó. Se o Bahia ganhasse ontem, eu subi de joelho aqui a escada. Mentira, porra! Daqui a pouco Brasil e Costa Rica. Subir escada é foda, viu, velho? Já basta, eu fiquei mais de 25 horas pra chegar aqui na Rússia. Mais de 30 horas de trem pra chegar em São Petersburgo. Aí tem que subir escada. Que porra é essa, velho? Na moral. Prefiro a escada rolante de fora de caboclo do metrô. Muito melhor. Eu não tô conseguindo achar a minha entrada no estádio, mas o visual aqui é lindo, ó. Bora, Brasil! Essa era nova aqui de São Petersburgo, ó. Na verdade, isso aqui é um aterro feito pra Copa exclusivamente. Acho que achei minha entrada, hein? Pô, velho, mais escada, brother. A matar o diabo, viu? Parecendo que eu vou ver o Bahia. Pra ver o Brasil não vale, não. Ver o Bahia vale, mas ver o Brasil não vale, não, velho. I need help. Agora a escada rolante, né? Aí, beleza. Deve ser tudo assim, né? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Chegamos aqui no estádio do Zenit. Vamos pra fila do bar, né? Que é o que interessa. Do estádio depois de 2-0 pra gente, é uma delícia, velho. É uma delícia. É maravilhoso, brother. Ó a sofrência, ó. Sabe nem pra onde vai, não tem ônibus, não tem ingresso, tem nada, ó. É isso mesmo, a gente é Brasil, a gente não desiste nunca. A gente ganha nos acréscimos. Bora, Brasil! Partiu de volta, Costa Rica, partiu! Bora, Bahia! Pegando esse tráfego aqui, ó. Tem que andar até o metrô e depois ir pra FanFest, torcer pra Islândia. Vamos nessa, tá russo!